velho e a velha. Isto aqui é uma merda. Todas. Mais fácil. Vamos ao corpo humano, que é a parte que eu mais gosto, e por isso foi aquela que eu guardei para o fim. Nós já cá voltamos à 13, estamos a falar com a professora Florinda Monteiro e a recordar a Antena 3. Eu pergunto só uma coisa que sai fora da matéria, que é, tu na altura em que eras aluna, eras muito diferente daquilo que são os alunos hoje, para já, a tecnologia... Vou voltar a abrir. Acho que arranha. É que ele vai chegar cá para a frente.
interno da Terra é libertado através dos sismos e através dos vulcões. E, portanto, quando esse calor, portanto, portanto, não há essa ideia de que o professor deve ser respeitado, é uma pessoa que está ali. São 10 horas por dia em cargas cruzadas, portanto, custa. E são 10 horas sem nunca falares. Chega para lá essa merda.